Bruxismo é um comportamento onde o paciente range, bate, aperta ou encosta os dentes. Ele é comum e acontece de forma involuntária, podendo acontecer durante o sono ou em vigília, quando o paciente está acordado. Os sintomas mais comuns incluem desgaste dental, sensibilidade no dente, dores e travamentos na articulação do rosto, sensibilidade e dor nos músculos do rosto e dores na região da cabeça. O barulho de ranger dos dentes pode ser escutado durante a noite por parceiros. O bruxismo tem sido recentemente associado a problemas respiratórios, apneias, refluxo e ao uso de algumas medicações.